hoje a gente tem esse tema, né? Marcas de combate. Então, que tem a ver com as cicatrizes, com as marcas do que a gente já viveu, né? E então me chamou muita atenção essa moça, né? Eu achei ela tão linda com esse choro dourado, né? E a gente vai ver hoje que o dourado ele tem muito a ver com o ouro, né? Ele tem a ver com um processo alquímico onde as coisas mais menos nobres elas vão se transformando, né? Elas vão revelando a sua nobreza conforme a gente vive, né? E vai elaborando as coisas da vida e vai integrando as coisas que a gente viveu, aquilo que parece terrível também se transforma em ouro, né? E o ouro tem esse ouro não vulgar, que é o ouro das nossas emoções, não o ouro do dinheiro, né? Mas é um ouro que é do nosso processo interno, alquímico, de nos transformarmos em nós mesmos. Então, a Clarissa, autora do Mulheres que Correm com os Lobos, ela fala, né, muito desse rio de lágrimas que a gente, que é necessário, da necessidade de chorar, né, as nossas dores, as nossas feridas, para que elas curem, né? Para que a gente possa mergulhar nesse mar de lágrimas, né? Nesse rio que as lágrimas geram e nos deixar levar nesse rio de forma que a gente possa se curar através das próprias lágrimas, né? Então, que as lágrimas, de certa forma, elas se transformam também em ouro, no sentido que elas nos dão a possibilidade de ser o melhor de nós mesmos, quando a gente consegue elaborar aquelas coisas que nos fizeram mal, né? E dar sentido a elas. Então, a gente já está em. Esse é o segundo capítulo que a gente vai trabalhar essas emoções que muitas vezes elas são muito secretas, né? Elas são emoções que a gente não quer confessar, às vezes, a gente mesmo. E às vezes também são emoções ligadas a segredos que são segredos de família, né? Segredos que não podem ser revelados, coisas que uma família inteira às vezes não quer ver, né? E daí uma pessoa daquela família, em especial aqui visto no Mulheres Correm com os Lobos, as mulheres, né? Mas também às vezes os homens devem levar os seus segredos, né? Os seus segredos que às vezes não passam só pelas vergonhas que essa pessoa tem de coisas que aconteceram consigo, ou que pensaram, ou que quiseram, né? Mas tem a ver com vergonhas familiares, com coisas que as próprias famílias não querem confessar a si mesmas. Então, dentro dessa perspectiva, né? A história que ela conta, que a Clarissa conta nesse capítulo, é a história de uma mulher loira, bonita, ela tinha os cabelos dourados, né? Quase ouro os cabelos. E essa mulher morava numa floresta, né? Muito isolada, ela não tinha família, ela vivia isolada, né? Não se sabe muito bem por que que ela vivia isolada ali, né? Mas era uma mulher que era feliz vivendo assim a vida dela, na floresta, no campo, né? Ela tinha um tear, né? Um tear feito de uma madeira muito especial, que ela ficava tecendo, né? Então, ela tinha uma vida simples, reclusa, mas que era uma vida feliz. E como ela era muito bonita, o filho de um lenhador que trabalhava ali na floresta, ele ficou muito interessado nela, né? E pela beleza dela, e desejou muito ela, né? E só que ele era um homem muito grosseiro, né? Muito. A Clarissa coloca que ele era um brutamontes, né? Então era um cara assim que, bom, ele chegou lá, bateu na porta dela para pedir ela em casamento, né? E ela não quis. Mas ela quis dar algo para ele, né? Então, ela disse que não ia se casar com ele, mas que ele ficasse então com uma mecha do cabelo
dourado dela. E daí ele olha esse cabelo dourado, né? Que é tão dourado que parece ouro. E ele diz: "Bom, ela não quis casar comigo, então eu vou no mercado vender esse cabelo", né? E daí ele chega no mercado com esse cabelo dourado, né? Dourado com cor de ouro mesmo, parece um cabelo feito de ouro. E daí ele tenta vender, né? E as pessoas começam a rir da cara dele, diz que esse cara tá pirado, vai vender cabelo, né? Um cacho de cabelo. E as pessoas zombam dele, né? Então ele fica com muita raiva, volta na cabana da mulher, né? E mata ela. E depois de matar ela, então, ele não sabia o que fazer com o corpo, né? E daí, então, ele entra na floresta e enterra ela num campo próximo a um campo de cultivo. E bom, como essa mulher não tinha família, não tinha amigos, ela vivia isolada na floresta, ninguém deu por conta que ela não estava mais na casa. Os cabelos dela, esses cabelos dourados, né? Mesmo ela estando enterrada, né, nesse buraco que o filho do lenhador abriu, mesmo ela estando enterrada e morta, os cabelos continuaram a crescer e crescer e crescer, né? E foram aos poucos perfurando a terra, né? E nesse campo, onde alguns agricultores trabalhavam, começou a nascer o cabelo do chão, né? Mas que os agricultores achavam que era como um junco dourado, fascinante, maravilhoso, né? E daí eles cortavam esses juncos e eles viravam como flautas. E daí esses agricultores começaram a tocar as flautas e à medida que eles tocavam a flauta, saía de dentro desses pequenos tubos de cabelo saía a história da mulher. Ela começou a contar, através dos cabelos dourados, que ela tinha sido morta pelo filho do lenhador. E daí isso permitiu que fosse verificado se o filho do lenhador tinha feito isso. Descobriram o corpo dela e finalmente se pode punir esse rapaz por ter matado ela. Então, essa é a nossa história. Bom, e vamos começar vendo um pouquinho, né, todos os símbolos dessa história, o que ela quer nos dizer, né? Então, vamos começar por essa mulher que mora, né, na floresta. Então, ela representa um aspecto do feminino, né? Que é esse aspecto da introspecção criativa, né? Então, ela tem um tear, ela mora sozinha. Então, a Clarissa diz assim que tem um aspecto feminino que não quer se casar, né? Algumas mulheres, de fato, não querem se casar, mas que tem um aspecto interno no feminino que ele quer ser símbolo, né? Ele quer ficar consigo mesmo e para passar essa possibilidade de estar em profundo contato consigo mesmo, né? Então, nessa natureza, esse contato com a natureza selvagem, esse habitar longe de todos, né? Então, nesse momento, né, ele é um estado agradável para essa mulher. Só que em um segundo momento, isso também, esse estado de isolamento, ele passa também a ser um estado onde essa mulher fica presa a esse estado, porque ela não tem ninguém, né, que possa socorrê-la, que possa notar a sua falta. Então, ela vai se fechando tanto dentro desse mundo que também, né, existe um aspecto positivo e bom nisso, né, de poder estar em contato consigo e se isolar, né, mas existe o aspecto sombra disso, né, o aspecto negativo, que é justamente quando
todo o entorno ignora as necessidades dessa mulher, né? Então, tu fica na tua cabana em silêncio, porque a gente não quer saber o que está acontecendo ali, né? Então, tem um aspecto simbólico também bem forte hoje. Alguns de vocês colocaram essa coisa, né? Bom, eu não quero saber o que está acontecendo, né? Não quero saber o que está acontecendo. Então, algumas famílias que não querem saber o que está acontecendo. Então, fica na tua cabana quieta, né? E daí, bom, acontece de ela ser assassinada e ninguém notar o que tinha acontecido. Então, aí a gente vê tanto o aspecto criativo e interessante desse estar consigo, como isso visto de um outro lado, como um estado de isolamento forçado, porque algumas coisas não querem ser vistas, né? Então, essa mulher, né, tão linda e tão introspectiva e tão criativa, né, e tão selvagem na realidade, ela tem ouro que brota da cabeça, né? Olha que símbolo maravilhoso esse ouro brotando da cabeça, né? Então, que tem a ver com o universo, né? Algo que vem do mundo das ideias, do mundo interno, que brota de dentro dela e é dourado, né? Então, isso tem um símbolo alquímico maravilhoso. Então, tem um segredo, né, espiritual nesses cabelos, né? Tem algo, tanto que depois que ela morre, né? São esses cabelos que vão falar. Então, eles têm um aspecto de transcendência, um aspecto de. Os nossos cabelos sempre são o contato com o ar, com o mundo das ideias, né? Com o mundo do pensamento, da espiritualidade. Então, o que brota da cabeça dessa mulher é muito bonito, né? Então, ela possivelmente seja uma mulher que não é só bonita fisicamente, né? Como o filho do lenhador, ele via a beleza física e queria aquela beleza física como objeto, né? Mas ela também tinha uma beleza espiritual, né? De espiritualidade, que está representada nesses cabelos cor de ouro, né? Uma sabedoria, na realidade. E bom, quando esse filho do lenhador, né, que ele tem uma visão tão limitada, ele olha essa mulher e ele quer para ela, para ele, né? E daí ele não, ela não quer, mas ela dá uma mecha dos cabelos dela, né? Então, o que que significa isso? É um presente muito precioso, mas não é um presente que ela está dando no sentido de presentear ele com algo que ele possa concretamente ter um valor em mãos, né? E ele é tão brutamontes que ele não consegue perceber isso, né? Existe uma mensagem nesse cacho de cabelos, né? Que ela deu algo muito precioso para ele, mas um nível espiritual, um nível de espiritualidade. Ele não consegue, ele tenta vender isso, né? E quando ele percebe que aquilo não tem como vender, né? Mas ele não consegue entender que o valor é outro, né? E daí ele se sente enganado, né? Se sente enganado e, dentro da sua ignorância, né, a solução para a ofensa do engano foi matá-la, né? Então, ele mata e enterra essa mulher, né? Enterra e ela desaparece, porque ela não tem contato com o mundo, né? Ela não tem contato com as pessoas, né? A família dela não tem pai, não tem mãe, não tem família, não tem avó, ninguém sabe dela, né? Então, ela está ali isolada e é esquecida, né? Existe um segredo que está embaixo da terra, né? E algo que tem que ser mantido ali embaixo da terra para que ninguém saiba. E
daí tem esses cabelos que começam a crescer enlouquecidamente, né? E que dão conta, né, desse aspecto dessa mulher, que é o aspecto que não morre, né? Então, mesmo que matem e enterrem ela, né? E a gente está vendo aqui num nível simbólico esse matar e enterrar, né? Ou seja, não te expressa, assume para ti a violência que tu sofreu, não denuncia essa violência, tem algo que vai além desse querer ou não, né? Que continua crescendo como os cabelos que crescem depois da morte, né? Então, esses cabelos que expressam, né, esse ser tão potente que era essa mulher, né? E que acabam brotando da terra, né? Então, existem emoções, né, na gente, que elas ficam como que paralisadas. Hoje a gente estava falando disso, né? Ficam como o patinho feio lá no lago no inverno, né? Fica paralisado, fica. Ou essa mulher que fica enterrada, né? Fica paralisada dentro de algo que não pode ser confessado, que não pode ser dito, né? E se a gente vai entrar para esse universo, né, do que não pode ser dito, do que não pode ser revelado, a gente vai ver que talvez um dos grandes sentimentos que exista aí, né, e que são cultivados aí, é a vergonha, né? Então, a vergonha de estar numa situação, né, que mais ninguém pode ser visto, ou a culpa de estar nessa situação. Então, muitas vezes esses sentimentos, a culpa e a vergonha, eles são o inverno frio que paralisa, né? Paralisa e impede que a verdade seja dita, né? Que o que realmente acontece seja dito e conduz a um isolamento, né? Uma tumba, algo onde a pessoa fica enterrada, né? Enterrada, mas existe um aspecto que é um aspecto mais espiritual, alquímico, que não tem como, mesmo que a pessoa fique enterrada, isso vem à tona em algum momento. A Clarissa vai colocar que esse vir à tona, ele bom, né? Muitas vezes esse vir à tona acaba resultando até mesmo numa enfermidade, né, que nos obriga a pedir ajuda, ou um mal-estar muito grande, uma ferida muito grande, né, que nos obriga em algum momento a ter que ir atrás de ajuda, né, e daí então romper a paralisia. Então, a vergonha, né, ela é algo corrosivo, né? Então, muitas vezes, existem coisas que nos aconteceram, né? Ou em relação a outras pessoas, ou situações de vida, ou coisas que nos aconteceram na infância, que por ingenuidade, né? Não foi dado limite, não. Ou coisas que foram pensadas, desejos que são proibidos dentro de uma cultura que é mais rígida, né? São várias coisas que podem conduzir à vergonha. E a vergonha, ela tem esse aspecto de corrosão, né? Então, ela vai aos poucos desagregando internamente, vai minando a autoconfiança, vai fazendo com que a gente perca o contato profundo com a gente mesmo e vá corroendo a nossa autoimagem e, consequentemente, a nossa autoestima. Então, a Clarissa fala, né, que a questão do segredo, ele é diferente do caminho do herói, né? Então, por exemplo, quando a gente vai ver, ela traz
o mito lá que a gente viu lá no início, que é do Barba Azul, né? O conto do Barba Azul, onde existia um segredo, né? Mas ali a perspectiva do personagem, ela era heróica, né? Porque ela contata com o segredo e ela se rebela e ela vai fazer algo e ela acaba, né? Ela esperneia, ela consegue que o Barba Azul seja morto pelos irmãos dela, né? Então, a Clarissa diz que, na realidade, quando o segredo, né, ele é o centro da história, né, e ele se dá, o segredo pertence ao personagem central, esse personagem deixa de ser um herói, né, para ser uma vítima de uma tragédia. Então, que o segredo, ele não conduz a uma saída, né? Ele é como o caixão da moça que está morta ali embaixo, né? Então, ele tem uma questão trágica, é como se o segredo raptasse a pessoa. Né? Então não dá chance de ela fazer a aventura do herói, ou seja, de ela viver aquele segredo como um processo iniciático, né? Onde ela vai fazer uma ruptura e vai voltar pro mundo dela mais forte. Não, ela fica paralisada no segredo e ela não consegue sair. Muitas vezes a gente vai ver isso na violência doméstica, né? Na violência doméstica existe muito isso, de as vítimas da violência terem que ficar caladas, né? E isso vai raptando a pessoa e vai paralisando, né? E muitas vezes, tanto na questão de abuso com crianças, como na questão da violência contra a mulher, né? Da violência doméstica, a gente vai ver, né? Que a pessoa, ela acaba tendo vergonha daquilo, né? Ela é vítima da violência e ainda por cima ela fica com vergonha de ter sofrido a violência, e às vezes ela acha que é culpada pela violência, né? Então isso vai se transformando numa coisa muito paralisante, né? Essa violência pode ser uma violência física, pode ser uma violência sexual, pode ser uma violência mais subjetiva, mais ligada à questão emocional, né? Nem toda violência ela passa por agressão física, né? Mas ela pode ser um estado de humilhação constante, um estado de submissão constante, né? Então, dentro da questão desse sequestro, existe, né, uma inversão de papéis, né, uma inversão, né, então a vítima, ela sente que ela é responsável por aquilo que tá acontecendo, né? E ela sente vergonha disso. Então, aí existe um estado de paralisação completo. A fortuna dessa história é que a gente tem os cabelos de ouro. Algum momento vai aparecer, né? Em algum momento aparece. Somos abençoados se isso aparece, né? Que não seja finalmente por uma doença grave, né? Às vezes a pessoa acaba tendo que adoecer gravemente para poder se liberar, né, de situações como essa. Às vezes não, às vezes tem um despertar, né? E agora a gente vai ver qual é o caminho desse despertar. Então, os cabelos que crescem, eles falam de uma verdade que tem que ser vista, que tem que ser mostrada, né? Então, a pior coisa que a gente pode fazer em situações onde a gente sente vergonha ou se sente inseguro quanto a questões nossas, né? É o silêncio, né? Então, na realidade, o cabelo ele tem que sair para fora e a flauta tem que ser tocada, né? Então, a verdade tem que ser dita, o sentimento tem que ser expresso, né? Só que, então, a gente tem que. O que tem que acontecer? Eu não posso, muitas vezes, revelar um segredo, né, para alguém que não sabe escutar. Então, existe uma diferença, assim como existe uma diferença
entre olhar e ver, né? Existe uma diferença entre ouvir e escutar. Então, claro, para qualquer pessoa que tem audição, a pessoa ouve as palavras, né? Mas nem sempre a pessoa ouve escutando, né? Então, a escuta é um dom, né? E é importante quando a gente tem segredos que a gente busque expressar esses segredos que são segredos que nos machucam, né? Expressar isso, mas para alguém que nos escute e tenha uma escuta qualificada. Né? E aqui eu chamo atenção, né, como psicóloga, que muitas vezes, né, a gente busca os psicólogos para essa escuta. Né? Mas a Clarice, ela chama atenção disso, que mesmo o profissional que é formado para a escuta, é importante que a gente saiba escolher com muito carinho, né, quem vai nos escutar. Porque a escuta, ela não tem que passar por uma repreensão ou por alguém que nos diz o que a gente tem que fazer, né? Mas a escuta, ela tem que ter, antes de tudo, acolhimento, né? A pessoa se sentir acolhida naquilo que, eventualmente, ela possa se sentir envergonhada, né? Então, ela sentir que alguém a escuta e é capaz de sustentar essa escuta, né? E isso é um ato de cura por muito profundo. Uma das coisas que eu acho que é importante clarear aqui também, né, é que a Clarissa, ela tá falando, quando ela fala dos segredos, né, ela fala desses segredos de coisas que a gente tem vergonha, tá? Porque ela diz que muitas vezes a gente tem segredos por questões estratégicas, a gente não quer contar alguma coisa porque, bom, porque acha melhor não contar, por questão de privacidade, por questão de querer contar no momento certo, para a pessoa certa, né? Ou às vezes a gente gosta de manter em segredo coisas que nos dão muito prazer. Ok, né? Não é disso que estamos falando. Estamos falando daquele segredo que são as coisas que não são ditas, né? E que são sentidas, e que são sentidas como algo que nos machuca profundamente, né? Mas que a situação piora quando a gente não consegue dizer, quando a gente se sente isolado por causa disso, se sente responsável e acaba se sentindo muito, muito envergonhado de algo que fizemos ou que sentimos, ou coisas às quais nós fomos submetidos e que acabamos levando a culpa de tudo, né? Então, muito importante a gente buscar, né, pessoas que possam nos acolher afetivamente, empaticamente e com qualidade, né? Então, a escuta, né, ela tem que ser empática e sem julgamento, né? Então, nós vivemos numa cultura onde o julgamento é algo muito exercitado, né? Então, a primeira coisa que a gente faz é avaliar as pessoas e julgá-las, né? Então, o que a Clarissa está colocando aqui é que essa escuta, né, ela tem que ter uma questão de acolhimento e não de julgamento, né? Então, a pessoa que expressa a sua dor, expressa a sua vergonha, ela tem que sentir que ela é acolhida dessa forma, hein? E que ela é amada dessa forma. E que, bom, então por isso que é tão importante a gente poder escolher bem quem vai nos escutar. Assim, eu falei do psicólogo, do terapeuta, mas pode ser um amigo, pode ser um familiar, pode ser pessoas que a gente senta, e a Clarissa coloca muito assim, pessoas que intuitivamente a gente percebe que podem nos acolher, né? Então, isso é bem importante, né? Porque a Clarissa sempre fala da questão da intuição como um referencial muito importante.
Então, que a gente perceba, não, essa pessoa que eu posso confiar, esteja atenta a isso, né? Essa pessoa não vai usar contra mim o que eu estou dizendo, né? Ou essa pessoa não vai me avaliar e me julgar e me condenar, né? Ela vai simplesmente receber e acolher isso que faz parte do meu ser, né? E daí isso vem com esse choro, né, que muitas vezes vai trazendo um alívio, esse choro que é um lavar, né, é um lavar-se, é deixar esse rio fluir, né? Então, o que eu sinto é que essas dores que têm a ver com os segredos, né, elas são como espinhos. Né? E quando a gente tem um espinho, por exemplo, um espinho no pé, pode ser um espinho bem pequenininho, mas às vezes ele nos impede de caminhar, né? Mesmo que seja uma felpinha que está lá no pé, né? Nos impede de caminhar. Então, quando a gente tem uma escuta, alguém que nos escuta com profundidade, com qualidade, com afeto, com acolhimento, o que acontece é que esse espinho é retirado, né? Então, existe um processo de retirar esse espinho. Só que quando a gente tira esse espinho, né, fica uma cicatriz. Então, ali onde teve aquele furinho, às vezes a gente já tirou o espinho, mas fica uma cicatriz que às vezes pode doer de novo, né? Então, esses fatos que a gente passa na vida, que são tão dolorosos, né? Depois que a gente trabalha eles em profundidade, né? Eles são como espinhos que a gente retirou. Eles deixam uma marca, né, de algo que foi vivido, o espinho já não está mais lá, mas às vezes dói de novo ali, né? Porque ficou uma marca, ficou algo marcado. Mas a cicatriz, ela também tem a possibilidade de nos lembrar aquilo que a gente viveu, né? Aquilo que a gente viveu e aquilo que a gente sobreviveu, né? E então, que são as nossas marcas de combate. A Clarissa fala assim, que são marcas de combate, né? Então, quando a gente tem marcas de combate, isso significa que somos guerreiras, guerreiros, né? Então, e que a gente já sobreviveu a muita coisa. Então, daí a gente entra na dimensão iniciática das nossas cicatrizes, né? Então, o que que eu quero dizer com dimensão iniciática? Eu quero dizer que essas cicatrizes, né, elas fazem parte do meu ser, da minha existência, da história que eu estou contando para mim mesma enquanto eu vivo, a história que eu estou criando, a história que eu estou escrevendo, a história da minha existência, do meu propósito, né? Então, essas marcas de combate, essas cicatrizes, elas têm um valor. Elas têm um valor, porque elas têm uma história, elas nos contam a respeito daquilo que somos e aquilo que somos capazes, né? E também nos conta da nossa capacidade de resiliência, a nossa capacidade de renascer. Então, são sinais da vida e da história vivida. E daí acho bem interessante aqui, porque esse capítulo fala de cicatrizes nesse sentido, né? E a gente vive numa cultura também que tem o tanto medo desses sinais da vida, né? Então, esses sinais da vida que tem a ver com o envelhecer, as rugas, né? Os cabelos brancos e tudo isso, todas as modificações que existem no nosso corpo em função do envelhecer, né? Que são marcas também, né? Não são cicatrizes, mas são marcas da passagem do tempo. E são marcas das quais a gente não tem que achar que isso nos tira valor. É o contrário, isso nos dá valor, né? O valor de que a gente já viveu muito, que a gente tem muitas histórias para contar, né? Então, também eu quero
fechar aqui esse capítulo, né? Convidando a que a gente possa refletir que todas as características de marca de tempo, né, de passagem de tempo, elas têm muito valor, né, e contam a nossa história, né, contam quem nós somos, tudo que a gente passou, e a gente está aqui para contar a nossa história. Né? Então, isso significa que a gente passou por tudo isso, se constituiu a partir disso, somos quem somos por causa de todas essas coisas que a gente viveu, e isso tem um grande valor, um valor inestimável.